Fala, filhotes, tudo tranquilo com vocês? Eu sou o Vinho, tô de volta com mais um vídeo de Brawl Stars no canal e mais uma vez para falar com vocês sobre a atualização. Nós tivemos uma atualização de balanceamento hoje que mudou algumas coisas no jogo. Já trouxe um vídeo para vocês falando o que iria mudar, né? Vocês já sabiam de antemão o que iria mudar. E hoje eu quero trazer para vocês aqui o melhor Brawler depois dessa atualização de balanceamento e também o antes e o depois de cada um Brawler, daquele jeito que vocês gostam ali, lado a lado, para vocês saberem a real diferença entre o Brawler antes do balanceamento, ou seja, o Brawler ontem, e o Brawler a partir de hoje, depois da atualização, que aconteceu ali por volta das 9 horas da manhã, beleza? Além disso, tem uma parada bacana agora aqui no jogo, que você pode ver os vídeos da comunidade, e eu falo da comunidade global, como vocês podem perceber aqui, ó, tem essa abinha aqui de notícias, e aqui do lado tem vídeos, então você tem aqui vários vídeos, inclusive tem um vídeo do Pitbull aqui, olha só que negócio legal, que negócio bacana, só colar lá no vídeo do Pitbull, clicando aqui para assistir esse vídeo também, que ficou bem top. Então sempre dê uma olhada aqui nessa aba, porque por várias vezes aí nós teremos conteúdos dos criadores da nossa comunidade, beleza? Uma outra coisa que é importante lembrar pra você é que se você ainda não me apoia na loja, ou se você ainda não renovou o seu apoio, cara, dá aquela moral, dá aquela força, coloca vinho lá na loja, porque você ajuda muito o canal e ainda pode participar de sorteios e torneios que eu faço aqui no canal, beleza? Vamos fazer o seguinte, cara, bora parar de papo e vamos ver aqui lado a lado essas alterações de balanceamento e depois a gente faz uma gameplayzinha aqui com o Brawler que ficou muito forte depois dessa atualização. Bora lá. O nosso início aqui é a Jessie. Jessie lado a lado, antes e depois do jeito que vocês estão vendo aí. Acontece que o seguinte, o tiro da Jessie ficou mais rápido. É isso mesmo, ficou 10% mais rápido esse tiro da Jessie, ou seja, ele chega mais rápido nos adversários e isso é bem interessante e acaba dando uma diferenciada nela aí. Não ficou uma Piper, não ficou um Brock, mas já ficou um Brawler um pouco mais ágil nos seus ataques, né? O cara não vai conseguir desviar com tanta facilidade assim do ataque da Jessie. Além disso, a torretinha marota dela, cara, olha só, ganhou aqui uma porcentagem de vida. Ela tinha 3.920, passou para 4.200, ou seja, vai ficar mais difícil de destruir a torreta da Jessie, sendo você adversário ou você usando a Jessie, né? Você usando a Jessie vai ficar show de bola, você vai ficar muito feliz. O cara que for o seu adversário, ele não vai ficar tão feliz assim. Eu já não ficava normalmente com o valor que era, né? Imagina agora com essa torreta aí com mais vida, mas é um Brawler que deu uma melhorada muito boa e é exatamente com ele que eu vou jogar no final desse vídeo, beleza? Próximo Brawler aqui é a Ems. Olha só, cara, tem o poder de estrela dela, que é aquele blogueirinha. O blogueirinha faz com que você ganhe vida de acordo com os caras que estão no range ali do seu super. Observem só aí que antes ela ganhava 200 pontos de vida, né? Ela tem apenas um adversário ali no range dela, então ela ganhava ali 200 pontos de vida por adversário dentro do range do super. Agora ela ganha 300 pontos de vida. Então, dependendo da situação, um modo combate ali no final da partida, tendo ali, sei lá, 5 brawlers, 4 brawlers, é interessante utilizar, né? Então você vai ganhar vida mesmo sendo atacado. Então, 3 brawlers, 900 de vida por segundo, cara, é um negócio muito doido. Então seria interessante aí utilizar esse poder de estrela, ficou bem legal. Outro brawler bufado aqui foi a Pan. A Pan agora tem 6.300 de vida no nível máximo ao invés de 6.020, então foi aumentada uma porcentagem na sua vida e a Pan já era boa, agora provavelmente vai dar uma melhoradinha nela aí, pode ser que ela comece a entrar em metas, ou seja, em momentos que ela não entrava em alguns modos de jogo, pode ser que o pessoal comece a utilizá-la, e a Pan já era boa, né? Então eles deram ali uma nerfadinha em alguns pontos nela nas últimas atualizações e agora bufaram para ver se colocam ela no meta novamente. Esse aqui eu curti demais, Sandy. Olha só, o Sandy, cara, o Sandy era muito interessante o poder de estrela dele, aquele areia grossa, né? Causava 200 de dano por segundo. A Supercell foi lá e nerfou logo depois que o Sandy foi lançado. Ele passou a dar 40 de dano por segundo no seu super, na areia grossa. E a Supercell agora modificou novamente e o dano causado pelo areia grossa é de 120 por segundo, 3 vezes mais do que era antes desse balanceamento, ou seja, 3 vezes mais do que era ontem, mano. O Sandy voltou, hein, rapaziada? Voltou e voltou pesado. A Tara lado a lado, pra vocês verem aí, né, o poder de estrela daquela sombra dela, a sombra que ataca, não a sombra que cura, que eu esqueci o nome do poder de estrela, agora causa mais dano. Vocês percebam aí, 800 de dano ao invés de 600. O pessoal tava utilizando bastante a sombra
da Tara curadora por conta de curar a equipe e deixou de utilizar essa aqui. Então a maioria das pessoas que eu encontrava jogando de Tara usava a Tara Walk e não a Tara que ataca os adversários. A Supercell deu essa melhorada no dano da sombra para que seja mais equilibrado. O pessoal comece a usar mais isso. Não sei se vai ser assim, mas é uma boa melhoria. Falando de nerfs, o primeiro brawler que sofreu um nerf foi o 8-bit, lado a lado para vocês verem aí. Cara, eu não senti diferença, sério mesmo, vou falar sério para vocês, eu não senti diferença. Vocês podem ver aí, ó, que ele está posicionado no mesmo lugar, toma o tiro ao mesmo tempo e eu não vi praticamente nada de diferença. Vai morrer ao mesmo tempo aí, só que o tempo de escudo quando ele renasce é menor agora do que era antes, né? Então a gente pode perceber ali, ó, continua com o mesmo, por mais que seja menor, diminuiu acho que em 0,5 segundos nessa parada aí, meio segundo, por mais que seja menor, não fez diferença neste teste que vocês viram, né? Então deu na mesma aqui nesse teste que vocês viram, mas obviamente deve dar alguma mudança em algumas outras situações. Nessa em específico não teve mudança nenhuma, foi como se não tivesse mudado nada, mas sim, o escudo agora que ele tem depois que ele renasce, ele dura meio segundo a menos do que durava antes do balanceamento. E o Daryl também teve uma redução no seu escudo, o escudo do poder de estrela dele aí. Se você parar para analisar, aí vai ver que o escudo dele acaba primeiro agora, depois do balanceamento. Só que nesse teste que vocês estão vendo aí, deu a mesma coisa do 8-bit. Mesmo diminuindo o tempo do escudo, o dano, em específico nesse teste, ele acaba sendo o mesmo. Ou seja, o momento que o dano do adversário chega ao Daryl, mesmo com essa diminuição do escudo, é o mesmo que era antes dessa diminuição. Então, aqui, neste caso em específico, tá, galera? Não teve diferença, beleza? Bora lá, rapaziada, bora lá. Vou jogar com a Jessie aqui, cara. Entre os buffs e nerfs, a Jessie foi a que mais sofreu buffs, né? Como eu disse, o ataque dela tá mais rápido, não que eu tenha percebido isso. Mesmo no teste, é pouco perceptível, é 10% mais rápido. E também a torreta dela, aí sim, a torreta dela tá com mais vida. Então é bem perceptível que a torreta tá com mais vida, beleza? Vamos lá, vamos brincar aqui em travessia transmalhada, transmaltada. Não lembro o nome desse mapa aqui. Eu sei que é travessia alguma coisa das contas. Eu sei que eu gosto muito desse mapa. E, cara, dificilmente eu perco nesse mapa. Falando sério pra vocês, hein, rapaziada. Esse mapa é um dos mapas que eu jogo melhor, cara. Eu gosto muito dele, muito dele. Não sei com a Jess, né? Só porque eu tô falando aqui, acho que eu vou perder com a Jess, porque sempre acontece, né? Você fala um negócio e aí você fala, pô, eu sou o cara do tal, do paroímpa. Aí você vai lá e tira um paroímpa e perde. Tá ligado? É bem desse jeito. Vamos lá. Com calma, com tranquilidade, com perfeição. Vamos lá. Ver se a gente consegue, ó. Não tá, o ataque dela ainda continua lento. Poderia dar uma melhoradinha ainda, Supercell. Deixar um pouquinho mais rápido. Será que eu... Sem vergonha. Será que eu aperto... Ó, sabia que o Core tava ali. Ia falar, será que eu aperto o Core aqui? Será que tem aqui? Eu quero só pegar meu Super, mano. Torretinha Mita. Vamos lá. E aí, rapaziada? Vai ficar nesse negócio aqui, ó. Tem um Core aqui. Ele vai querer... Será que ele vai querer... Ah, ele vai querer rushar em cima do corvo. Ixi, amigão. Eu não sou o corvo, mas vou pegar essa sobra aqui, ó. Toma aqui. Ixi, peguei ali sem querer. Meu amigo. Ah, meu amigo. Agora sim, ó. Tô com a Jessizona aqui, ó. Ó. Mandar ela pra cá. Ah, pra cá você não passa não, fia. Sai fora. Toma aqui, ó. Alto tirão. E ficou eu e o maninho ali. Ou seja... Deu o que eu falei pra vocês, cara. Isso aqui é vitória na certa. Não tem como perder pra esse... Olha só. Um ataque, dois ataques eu mato ele. Não tem como perder pra ele. Não existe a possibilidade. Não existe possibilidade de perder pra esse cara aqui. Se fosse um outro brawler, por esse lá. Ia falar, por exemplo, alguma coisa. Mas enfim. Olha, ele vai... Vamos apertar ele aqui que ele toma lá do outro lado. Ó. Aí, ó. Tomou. Já era, cara. Vitória. Vitória, vitória, vitória. Falei que dava, mano. Não perca, mano. Esse mapa aqui é top, velho. Esse mapa é gostosinho. Gostosinho de jogar. 526 troféus. Vou jogar mais uma partidinha, vai. Vamos jogar aquela partidinha delícia aqui. Nossa, minhas fichas estão acabando, hein, rapaziada. Tem que comprar mais fichas, senão lascou-se. Vamos lá. Vamos lá que vai dar... Tá bom essa partida também aqui, hein, rapaziada. Ou não. Ou vai. Ou foi. Ah, meu amigo. Não acredito, Supercell. Não acredito. Melhorou o Brawler, mas o negócio não vai, rapaziada. Olha isso aqui, mano. Ixi, vou perder. Vou perder. Olha lá. Vejo o cara andando, mas não me movo. Não tô conseguindo me mover. Tô atirando e não tô conseguindo. Aí não dá. Aí chega o cara aqui. E olha aí, ó. Comeu com arroz e feijão. Comeu com arroz e feijão a Jessie, velho. Você é louco, mano. Você é louco. Ai, ai. 6 troféus. Aí o que adianta? Ganha 10, perde 6. Aí, ó. E ainda bem ficamos no lucro, né, mano? Mas beleza. Tá top. Mano, vou jogar mais não, cara.
quando acontecem essas coisas, já fico chateado, não quero jogar. Só queria realmente trazer pra vocês o balanceamento. Ficou top, bastante mudança aí. Eu não gostei dos nerfs, os buffs foram interessantes, mas só a gente jogando, testando, vendo aí como que vai ficar as partidas pra saber o resultado final disso, beleza? É isso, meus amigos. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. Fui, falar aquele abraço. E é isso aí. Fui!